Olá, príncipe e princesa! E aí, tudo bem com vocês? Prontos para mais uma aula divertida com a tia Alice? Então, vamos lá! E na nossa aulinha de hoje, nós vamos falar sobre os animais. Vocês sabiam que dia 4 de outubro se comemora o Dia dos Animais? Então, vem comigo! A coruja tem olhos redondos, olhos redondos. A coruja tem olhos redondos. A girafa tem pescoço alongado, pescoço alongado. A girafa tem pescoço alongado. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. O elefante é muito grande, é muito, muito grande. O elefante é muito grande. O ratinho é tão pequeno, é tão, tão, tão pequeno. O ratinho é tão, tão pequeno. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. O flamingo tem pernas longas, tem pernas longas. O flamingo tem pernas longas. A zebra é preta e branca, preta e branca. A zebra é preta e branca. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. A coruja tem olhos redondos, olhos redondos. A coruja tem olhos redondos. A girafa tem pescoço alongado, pescoço alongado. A girafa tem pescoço alongado. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor. Sua forma e sua E a nossa atividade de hoje vai ser você tirar uma foto bem linda com seu bichinho de estimação. Mas, tia Alice, eu não tenho bichinho de estimação. Você vai escolher uma foto bem linda de um animal que você gosta muito e colocar aqui no grupo, tá bom? Então, tia Alice vai ficando por aqui. Vai deixando, ó, um beijo bem grandão no seu coração e tchau, tchau!